you get to hear me now. If you get to hear me now. When you get older, oh. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. Para vocês que sempre nos acompanham, um beijo grande. No próximo evento eu quero ver vocês aqui pessoalmente conosco. Combinado? Então, fiquem com Deus, muito obrigada e até o nosso próximo encontro.